No ar, mais um Personalidades na TV, o talk show de Juiz de Fora para o mundo. Conforme nós anunciamos amplamente, hoje, finalmente, vamos receber o estilista Rogério Gonçalves Belo, Rogério Gonçalves Ribeiro Belo, mais conhecido como Rogério Belo. Daqui a pouco nós faremos a ele as perguntas fáceis, as difíceis, antes as intermediárias e ao final a pergunta bomba. Qual será a pergunta bomba que faremos ao Rogério Belo, que finalmente aceitou o nosso convite? Antes de começarmos, eu gostaria de fazer uma chamada que no próximo dia 24 de novembro, a partir das 19 horas, no Aeroplanet, nós teremos a 19ª edição do Prêmio Personalidades, o qual você já participou, não é, Rogério? Com certeza. Algumas vezes. Então eu queria aproveitar a sua presença aqui antes de começarmos a pergunta, Claro. E queria que você falasse do que você lembra das vezes que você foi homenageado e agraciado com o título de personalidade. Antes de mais nada, Léo, eu gostaria de te agradecer e dizer para os seus espectadores que essa entrevista foi ensaiada há muito tempo, várias vezes, e eu fiquei muito reticente em falar que hoje eu... Mas essa já é a primeira pergunta que eu vou te fazer. Então, deixa eu começar, que você já está adiantando o roteiro. Até porque ele não sabe das perguntas. Eu não sei as perguntas. Não tem problema, mas só responde enquanto isso, que nós estamos fazendo aqui um merchan do Prêmio Personalidade e já fotografando para a revista Personalidade Digital e Impressa, que vem aí no mês de novembro. O que você, quando fala nas homenagens que você recebeu do Prêmio Personalidade, o que te remete? Me remete a uma coisa que até hoje eu considero. Você sempre me homenageou várias vezes e eu te agradeço, porque hoje eu falo para todo mundo de fora que é íntimo, que é meu íntimo, sabe que você é a pessoa que hoje é o amigo que eu não abro mão definitivamente. E mais tarde eu vou te contar porque que esse cara ficou meu grande amigo. Tá? Mas me remete a uma coisa muito incrível, que você é a única pessoa que me homenageia e nunca disse, chamou o Rogério Belo, aquele cara que bebe demais, fala demais, fala um monte de bobagem, e você não. E você sabe muito bem, não vou citar nomes aqui, que muita gente já desistiu de me convidar por causa disso. Por causa disso? E antes de qualquer coisa, o meu melhor amigo, o único cara que me permitiu de... Léo, finalmente vou conceder essa entrevista. Desde que eu posso tomar minha cerveja, justamente por isso aqui não é porque eu poderia vir sem beber. Isso aqui é uma resposta que durante a entrevista tenho certeza que muita gente que está me vendo vai entender. Podemos começar? Claro! A gente começa sempre com as perguntas fáceis. Sim. Na sequência, a gente entra nas perguntas intermediárias. Mais para o final, as perguntas difíceis, até chegarmos finalmente à pergunta bomba. Isso. Primeira pergunta fácil. Rogério, aí sim. Por que você resistiu por tanto tempo em me conceder uma entrevista? Esta entrevista que eu te convido desde a época de televisão. Então a resposta é a seguinte, já falei um pouquinho, um pequeno pedaço, mas fiquei muito preocupado desde a primeira vez que você me convidou, porque hoje eu sou uma pessoa que passou por um processo que eu me orgulho muito. Eu, depois de 60, não comemorei aniversário, sempre fui festeiro, muita gente sabe disso. Eu preferi, quando eu fiz 60, não fiquei sozinho em casa, não atendia telefonemas e na véspera, quando deu meia-noite, agora é dia 1º de novembro, agora eu estou fazendo 60 anos, agora me coloquei nu em frente ao espelho, agora você vai se tornar um idoso e você agora tem muito pouco tempo para ser feliz. Então me propôs o seguinte:
seja você a partir de agora, ainda que você seja condenado, enfim, seja você, não minta mais para ninguém, muito menos para você mesmo. Assuma tudo sem medo de críticas, sem medo de ser jogado para escanteio. Não interessa. Deixei de viver para a sociedade e optei por viver a minha verdade, viver antes que eu morresse e subisse frustrado. Então, defini. Desculpa, você está dando entrevista para um cara polêmico e que não tem medo de falar, que é isso que eu me tornei. Decidi o seguinte: Rogério, se você bebe, se você fuma, se você é quem você é, eu quero, na hora que Deus me chamar, subir com uma cerveja na cabeça, fumando um cigarro e, preferencialmente, na hora que eu tiver um orgasmo maravilhoso. Aí vou subir feliz da vida. Primeira pergunta fácil, ele já começou a chutar o balde. Imagine nas perguntas difíceis e na bomba. Essa bomba vai entrar para a história da comunicação mundial. Porque é uma pergunta que ninguém teria a petulância de lhe fazer. Bom, eu não posso garantir que eu vou responder. Claro, nem obrigado. Segunda pergunta, ainda pergunta fácil. O que ainda restou do Rogério Bello? Você falou que houve uma mudança, e nós sabemos disso, até anunciamos isso, que hoje nós entrevistaríamos o novo Rogério Bello. Mas o que restou do Rogério Bello, que Juiz de Fora conheceu, dos áureos tempos de estilista e anfitrião das grandes festas domiciliares que marcaram época? Para quem não sabe, Rogério chegou a fazer festa com 300 convidados, com